Martínez. Eu sabia! O velho Megatron só estava esperando pra poder esmagar a gente! Feito... Ué... Por que ainda estamos vivos? Eu sei lá. É, por que ele só está flutuando ali? Por que não faz alguma coisa? Não tenho certeza se ele pode fazer alguma coisa. Nightscream, Black Arachnia, vão verificar. Vejam se conseguem encontrar algum sinal de vida nessa coisa. Vamos! Se ele está online, certamente está guardando o segredo. Vou dar uma olhada de perto. Ainda não conseguiu ver que ele é feio? Snowball Selvagem. Acho que ele não gosta que invadam o espaço dele. A Mega Cabeça está viva, afinal? Eu não sei. O campo de energia parece totalmente defensivo. E autômato. Como se destituído de presença viva. Bom, é ele ou não é ele? Essa é a questão. E eu pretendo descobrir. E os Viacons? Quem precisa deles? Nós, se Megatron estiver vivo. Por que acha que vão querer lutar do nosso lado? Intuição de aranha. Claro, claro. Não tem nada a ver com a vontade dela de ter o namorado de volta. Black Arachnia tem razão. Encontrem Jetstorm e Trust enquanto ainda há alguma esperança de desviá-los. Eu fico aqui tentando estabelecer contato com o nosso amigo. Tem certeza de que é uma boa ideia? Ele não parece muito sociável. Seja como for. Mantenha contato. Vem cá, pra onde nós vamos? Pra onde eu e meus amigos costumávamos ir. Dá uma olhada nesse lugar. O que que te faz pensar que existe algum Viacom por aqui, hein? Hã? Hã? Então em quem eles atiravam um no outro? Então, vocês voltaram para terminar o que começaram? Começaram? Do que você está falando? Vocês nos atacaram! Isso mesmo! Porque vocês nos atacaram! É isso aí! Ficaram doidos! Peraí, é minha palavra de aranha! Quer dizer, de Maximal! Só estamos aqui para conversar! Incrível como eles mentem com tanta cara de pau! Não sabemos quem atacou vocês. Olha aqui, Jetstorm. Eu só vim aqui pra tentar falar com aquela parte sua que ainda é Silverbolt. Registre isso na sua CPU. Esse programa foi deletado. Eu sou Jetstorm e ponto final! Escuta aqui, o imbecil Silverbolt era meu amigo. Ah, esquece! Eu estou cansada de implorar. Que tal implorar por sua vida? Quer bancar o mal comigo, ciclista? Ai. Em nome do amor pelo requeijão, o que foi isso? Acho que acabamos de encontrar seu novo companheiro. Acho que ele nos encontrou. Maximais! Vamos embora! Não seria gente!
Cuidado, pessoal. Podemos estar correndo riscos aqui. Mas, seu pequeno! Ah! Quem destruiu e abandonou seu chefe? Seja lá o que for, quer que acabe com você. Por mim, tudo bem. Que coisa é essa? Você não quer conversar? Vamos ver se sua chama quer. Megatron. Megatron, se sua chama puder me ouvir, por favor, me avise. Ele perdeu completamente a consciência. Se abaixem! Ah, tá brincando, não é? Não sabemos que coisa é essa, nem de onde veio, e não vamos descobrir destruindo. Quer saber, gatinho? Vamos trazer os pedaços maiores e você pode perguntar o que quiser a eles. Bichinho! Bichinho! Vem aqui, vem pegar, vem! Cessar fogo! Isso é uma ordem! Ordena isso, Maximal. E vocês queriam se juntar? Ainda bem que a mira dele é péssima. Ai, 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 estamos falando de problemas sérios de atitude. Pessoal, cuidado! Temos que achar um jeito de deter essa coisa antes que ela destrua todo o planeta. É, e vamos fazer isso como? Eu não tenho certeza. Mas pelo menos não vamos ter problema para encontrá-lo. Vamos! Outro sobrevivente, como eu. Não tenha medo. Somos amigos aqui. Não. Vamos embora. Me deixem em paz. Só queremos ajudar. Aquela coisa está atrás de você. Tudo bem. Agora está seguro. Também estava assustado quando eles me encontraram. Por favor, responda. De onde você vem? Como chegou aqui? Eu não sei. Tudo começou com aquela estranha onda de energia. Todo mundo ficou offline. Depois, exército de tanques e ciclotransformers saíram do nada. Eu fugi e caí num fosso. Em seguida, acordei assim.
Olhem só para isso. O vírus de Megatron. Foi exatamente o que aconteceu comigo. Desde então, estou escondido daquele exército invasor. E o animal... selvagem. Violento. É, fica frio. Vamos mantê-lo bem longe de você. Me chamem de... Noble. Bichinho! Vem aqui, vem cá! Você não precisa se preocupar. Ele sumiu. Ainda não capto uma chama. Seja lá o que for isso, não é o Megatron. Desculpe interromper, grandão, mas temos um problema aqui. Estou a caminho. Megatron. Não se preocupe, somos nós. O que foi isso? Não se preocupe, continue andando. Talvez devesse se preocupar menos com ele e mais com a gente. O que você fez com o Noble, seu esquisito? Nightscream, não! Caramba! Vamos andando! Mas e o Noble? Isso não pode ficar à solta em Cybertron. Eu acho melhor deixar os dragões dormindo enquanto nós ainda temos circuitos inteiros. É. Essa coisa está com medo, confusa. Vamos tentar ajudar, como o Optimus faria se estivesse aqui. Agradeço o voto de confiança. Situação? Tem um lagarto selvagem do tamanho do ego do Megatron, mas com um péssimo temperamento e um bafo pior ainda. Ele está atrás do Maximal que encontramos, chamado Noble. Só que agora não o encontramos. O cenário básico do esconde-esconde. Só que nós nos escondemos e procuramos. Muito bem. Separem-se para cobrir mais terreno. E se encontrarem essa criatura selvagem, não ataquem. Mas e o Noble? Não se preocupe, Nightscream. Se está aqui, vamos achá-lo. Vamos te encontrar. Ah, eu tenho que encontrar um outro tipo de trabalho. Essa coisa pode deixar um cara...
caminho não, amigo. Quer tentar de novo? Já chega. Espera. O que que você está olhando? Ele só está perdido. Não vamos machucá-lo. Se ele feriu o Noble, eu não garanto nada. Foi um bom trabalho em equipe, Maximais. Vocês pegam e nós fatiamos. Essa não! Calma. Grandão, o que está fazendo? Calma, calma. Calma agora, meu amigo, calma. Optimus, deixa comigo. Nightscream, espera aí! Você não quer me machucar, não é mesmo? Somos amigos, você lembra? Você não precisa ter medo. Ninguém vai te machucar agora. Ele é puramente orgânico. Bom trabalho, Nightscream. Eles são o mesmo cara? Um Transformer que muda de animal para animal. Ah, agora eu já vi de tudo. Tudo bem, Noble. Está entre amigos agora. De alguma forma, vamos arrumar um jeito de ajudar. Agradeço a gentileza de vocês, mas tem que fugir de mim enquanto ainda há tempo. Eu não controlo o meu outro lado. Vocês vão se arrepender. Eu odeio o que eu sou. Optimus me ajudou a superar meu ódio. Com o tempo, ele vai te ajudar a controlar o seu também. Thank you.